O boletim de monitoramento da pandemia de coronavírus, divulgado hoje pela Prefeitura de Belo Horizonte, entrou no nível de alerta geral vermelho. O número médio de transmissão por infectado está em 1,24, o maior já registrado na série. Esse número mostra o potencial de propagação do vírus. A ocupação de leitos de UTI de Covid-19 está em 52%. Esse nível está em alerta amarelo. A ocupação de leitos de enfermaria está em 43%. Já esse índice está no nível verde. Embora dois índices ainda não estejam em alerta máximo, o índice de transmissão no vermelho indica que a epidemia está em expansão. Para esse nível de expansão, é esperado que a ocupação dos leitos suba nos próximos 14 dias. Esses dados são os parâmetros técnicos usados para tomar as decisões com relação ao processo de abertura da economia, a flexibilização. E isolar os doentes. Os estudos mais recentes mostram que essa pode ser a fórmula ideal para reduzir os impactos dessa pandemia. Dois grandes desafios para o Brasil: sem conseguir testar a maioria e muito menos isolar todos os doentes, estados e municípios usam as ferramentas disponíveis para tomar as decisões com relação às flexibilizações. Olá, saúde versus economia não é mais um dilema. Saúde e economia são os problemas. Quanto melhor for o resultado conseguido com um, menor será o impacto no outro. A tomada de decisão, ela tem que ser baseada em informação. Falo que o grau de assertibilidade da política pública tem a ver com a qualidade da informação que chega para os tomadores de decisão. A grande questão é que nós estamos falando de uma economia pobre, que a economia brasileira é uma economia em desenvolvimento. Então, o nosso colchão de reservas para fazer um isolamento, ele é muito menor, ele quase inexiste, porque nós estamos na pior situação fiscal da nossa história. Então, isso é um problema. O governo não tem como fazer uma política de auxílio para as famílias decente. A expectativa para o fechamento do ano não é boa. O PIB do Brasil, de Minas Gerais e de Belo Horizonte também, provavelmente vai ser negativo. E a gente estava vindo já uma economia no crescente. Agora a gente tem esse problema da pandemia que vai afetar, até porque não sabemos como é que a economia vai fazer essa retomada. Se vai ser de forma lenta, bem lenta, ou se vamos voltar atendendo as demandas reprimidas de uma maneira muito tranquila. O ideal era um isolamento para achatar a curva. Mas você percebe alguns estados que não fizeram o isolamento adequado, que estão sofrendo todas as consequências. Aqui em Minas, essas consequências buscam ser controladas. O aumento da interiorização da doença preocupa. Mesmo assim, a primeira capital do país a decretar isolamento social por causa da Covid-19 deu agora início ao processo de flexibilização. 11 mil pontos de comércio abriram as portas. Tudo vai ser feito com o objetivo de manter a situação estável do jeito que está, né? Entretanto, nós temos plena consciência de que a epidemia ainda está em evolução e que Belo Horizonte recebe uma forte influência da região metropolitana e do próprio interior, num raio de mais de 300 quilômetros daqui. O que nós temos insistido é que a flexibilização não significa abandonar o isolamento social. Para quem puder ficar em casa, né? Fique em casa. O próprio comércio, a estrutura da cidade, ao ser aberta, ela é aberta num novo padrão de funcionamento, né? Respeitando todos os princípios de distanciamento e isolamento social que estão sendo comentados. Então, é uma nova normalidade, de fato, que nós vamos ter que conviver com ela até que nós tenhamos tratamentos realmente eficazes
que nós tenhamos vacina contra essa doença. Os bons resultados alcançados até agora têm várias justificativas. Planejamento, isolamento no momento certo, boa estrutura de saúde básica, ações coordenadas. Mas tem uma explicação que pode ser histórica e que vem de mais de 100 anos, quando a gripe espanhola chegou em Minas. Também naquela ocasião, os mineiros foram obedientes ao cumprir as normas das autoridades sanitárias. Se nós vamos ter os mesmos bons resultados que os nossos antepassados tiveram, essa resposta está sendo escrita agora. A história está em andamento e cada um de nós precisa fazer a sua parte, não é? Até mais!